Às 17 no café. Combinado. Tchau. Abílio, você por aqui? Isabela, como vai? Tudo bom? Joia. E aí, ainda na tutoria da UNB? Sim, claro. Agora que a paixão da tutoria me pegou, vai ser difícil largar, viu? E cada vez você aprende uma coisa nova, sabe? É muito interessante. Ah, então me conta logo, porque eu adoro ideias novas. Por exemplo, o professor da disciplina que eu sou tutor, ele me chamou para mostrar a preparação do semestre, planejamento e tirar alguma dúvida sobre a condução da matéria. Então ele me mostrou o recurso glossário. Você já ouviu falar? Ah, sim, já ouvi. Mas eu nunca trabalhei em disciplina que usasse essa ferramenta. Mas eu sei que com o glossário é possível compartilhar, tanto professor e aluno, compartilharem os conceitos do conteúdo da disciplina. Isso é verdade? Isso mesmo, sim. E outra coisa que me impressionou bastante foi como os alunos, sabe, aperfeiçoaram o poder de síntese e a postura colaborativa que hoje em dia é tão valorizada, sabe? É, realmente. Nossa, agora eu fiquei com vontade de usar uma atividade com um glossário para os meus alunos. É, mas você sabe se é difícil inserir isso na disciplina? Olha, Isabela, isso eu realmente não sei te falar. Sei que o professor aprendeu a usar essa ferramenta, o glossário, no curso Moodle, feito pela UNB. Ah, está acontecendo esse curso mesmo. Eu vou indicar para o professor da disciplina que eu estou trabalhando para a gente usar essa ferramenta. E depois o curso está disponível, né? Assim fica mais fácil aprender a usar o glossário. Eu vou fazer isso agora. Vamos comigo? Tá vindo para lá. Vamos lá? Ah, vamos.